Alerquina, o que, que foi? O que, que aconteceu? Eu fui pular e machuquei o joelho. Você machucou o joelho? Ai, Alerquina. Vamos colocar esse curativo aqui, vai. Vai doer? Não, não vai doer nada. Calma, calma, pronto. Um curativo aqui. O que, que foi agora? Continua doendo? Tô, então, vai. Agora sim, papai. Raia, raia. Alerquina. O quê? Que você tá fazendo? O que, que foi? Eu tô atrás do Coringa. Você tá atrás do Coringa? Então tá bom, então. Então coloca seu sapato, senão você vai furar até o pé, vai. Eu não vou bater na Alerquina, mas então coloca seu sapato pra você não furar seu pé. Tá bom. O quê? Volta aqui! Quem que é Popão? Volta aqui! Olha, mamãe! Sem as mãos! Tenha cuidado! Olha, mamãe! Sem os pés! Tenha cuidado! Olha, mamãe! Sem os dentes! Alerquina! É. Vamos fazer um desafio? Sim! Eu vou dar 10 segundos pra você pegar a bala fina que você quiser, pode ser? Pode! Então vai, 1, 2, 3 e valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Gigi, quer dizer, Alerquina, o que, que você tá fazendo? Fica olhando, fica olhando. Fica olhando, vai! Uau! É bambolê! Que legal, Alerquina!